Fala, meu povo! Mais um jogão realizado pela FAB no famoso Matadouro em Brasília. E vocês já sabem, com a FAB a diversão é garantida. Já aproveita e se inscreve no meu canal, clica no sininho de notificações para não perder nenhum vídeo novo. Me siga também no Instagram, é só procurar por Sniper Goiano. Valeu! Tem contato na casinha da frente aí, nego. É a minha azul. Amarelo morto aqui? Aham. A esquerda dele tem uma, atrás da moreira. Vai lá pra você ver, dá uma olhada. Bem na cabeça, velho. Olha lá pra você ver, tô zoando não. Só do lado lá, tem que acompanhar. Aquilo ali se deu mal. Nossa, olha aqui, Murilo, chega, chega, chega. Vem cá, vem cá. Olha o tanto ali, só que é long shot aqui, velho. Sai daí, Ranger. É, galera, tive que compensar muito. Só pra quem tava lá pra saber o tanto que tava distante. Rapaz, vou chegar mais perto um pouquinho. Cuidado aí. Ali tem um amarelo ali. Tá morto? Tá morto? Tá morto, né? É, galera, até errando a gente acerta. Vai vendo esse disparo aí. Eu atiro, a bolinha sobe e era pra acertar um operador que sai da posição, o outro já entra no percurso da bolinha e acaba acertando o braço dele. É, Veli. Olha lá, ele saiu e entrou. Eles estão veiacos, eles já viram que tem sniper aqui? Nós decidimos subir o morro para ver se conseguia pegar o pessoal lá embaixo. Porém, a jogabilidade não estava muito boa ali, não estava dando trocação de tiro. Não tinha nem gente do outro time desse lado aí. Nós descemos o morro e fomos para cima do povo. Vai aí. Vamos lá. Vem naquela quininha. Ó, tem um boné ali. Pega a pistola aí. Vem lá na frente, lá assim, ó. Ali, ó, tá lá de trás, ali, ó, lá no mato, lá na... Eu já vi aqui. Hã? Tô acertando esse daqui. Olha ali, ó, correndo na sua frente, Murilo. Acertei. Na esquerda. Viu aí? Na sua esquerda, Murilo. E como a gente tem aquele squad brabo, já sabe, né? Topou com o squad fuzileiro, leva dois tiros a mais. Uhum. Olha lá, ó. Morreu. É uma favorinha. Ah, já vi ele. Parceiro, azul! Eles saíram ali, Murilo, estão voltando. Matei lá naquela casinha branca, louco.
Matei outro. Lá no fundo. Simbora. Ali, ali, ali. Pera, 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 pera. Dentro da casa. Tem um ali, ó. Não, não, não. Tira amarelo. Pegou. Dei na bunda. Deixa eu pegar ali, Maria. Decidi fazer a varredura da parte de baixo para garantir que nenhum inimigo fosse matar minha equipe. Verificação completa. Então é isso aí, galera. Espero que tenha gostado do game. E até a próxima, aquele abraço do Sniper Goiano. Tá é nóis.